Olá, galera. Hoje no nosso Papo B, nós vamos falar aqui de um super clássico, um clássico dos filmes B's aí. Puppet Master, também conhecido no Brasil como Brinquedos da Morte. Roda aí a vinheta que já vamos começar. É isso aí, galera. Puppet Master, ou aqui no Brasil, Brinquedos da Morte. Um filme aí lançado em 1989 pela Full Moon, né, que é uma produtora aí conhecida de filmes B's, né, do Charles Band, que era um dos sócios da Empire Pictures, né, que também era outra empresa aí bem famosa dos filmes B's. E aí, em 1989, ele resolveu conceber aí este pequeno clássico dos filmes B's, né, Puppet Master. O mestre dos brinquedos, mestre das marionetes. Cara, é um filme muito engraçado, é um filme, obviamente, como todos os filmes da Full Moon, sem recurso, né? Sem muitos recursos, filme barato, sem atores famosos, aí, com atores todos meio desconhecidos, né? Um enredo bem simples, uma ambientação bem simples, e, no entanto, foi um grande sucesso. Foi um filme que deu um retorno muito bom para a Full Moon, e acabou se tornando aí o maior clássico, né, o maior título dessa empresa. Durante todos os anos 90 aí houveram, né, várias sequências. O filme teve 10 sequências, incluindo um crossover com outra série da Full Moon Empire, que é o Brinquedos Diabólicos, que é muito ruim. Mas enfim, algumas sequências muito boas, inclusive o segundo filme do Puppet Master, eu acho melhor que o original. Mas eu resolvi comentar primeiramente aqui o primeiro filme, né? Começar do começo. Esse filme, então, ele começa aí num hotel na Califórnia chamado Bodega Bay, em 1939, onde em um quarto lá está hospedado André Toulon, que é um grande mestre de marionetes, é um cara famoso com várias marionetes. Acontece que esse cara descobriu um segredo milenar antigo, egípcio, de trazer objetos inanimados de volta à vida, né? De dar vida a objetos inanimados, né? E é o que ele faz com suas marionetes. Suas marionetes ficam vivas, né? Possuem aí vida, andam, caminham, enfim, matam, né? Como todas as pessoas normais. Aí começa então com o André Toulon terminando seu último boneco, que é o Jester, que é justamente esse que está aparecendo aí, ó, que gira a cabeça. E aí vem alguns nazistas. Nós sabemos que o André Toulon, ele é um fugitivo do regime nazista, né? Então alguns nazistas aí infiltrados lá na Califórnia o descobrem, mas antes de conseguir botar as mãos nele, ele acaba se suicidando. Ele esconde seus bonecos e seu segredo lá numa parede do hotel e se dá um tiro na cabeça, se suicida. O filme dá um salto aí de 50 anos, vamos para 1989, onde se passa a história do filme, né? O hotel já está há muitos anos abandonado e ele foi propriedade de um paranormal. Só que esse paranormal acabou de falecer. E a sua viúva então reúne um grupo de amigos dele lá, todos com poderes mediúnicos, poderes paranormais, para se encontrarem aí no funeral, né, desse outro paranormal que morreu, que era o dono do hotel. Os paranormais vão para lá, né, temos lá os mais variados tipos, né, temos um casal com um explorador e uma sensitiva, temos uma bruxa, meio de araque, meio mequetrefe, mas que tem algum poder, temos um outro
paranormal aí, que ele tem visões do futuro através dos sonhos, né? É um grupo aí bem peculiar que se reúne lá pro funeral, né? Obviamente que começa a dar tudo errado, né? Eles já começam a se conflitando os seus comportamentos lá. A viúva vem a saber que eles tinham algumas desavenças com esse outro paranormal. E no meio disso tudo, os bonecos de Tulum ressurgem do nada, né? E acabam matando os paranormais um por um. Temos aquele espécie de filme slasher, né? Onde os bonecos vão assassinando as pessoas. E só resta então a viúva do paranormal que faleceu e o paranormal que eu comentei aí dos sonhos, o cara que tem sonhos, né? Que são aí os protagonistas humanos do filme. Eles então descobrem que, na verdade, o paranormal que tinha morrido é um farsante, e ele descobriu, na verdade ele se matou mesmo, ele morreu, mas ele descobriu o segredo de Tulum, que estava no hotel, ressuscitou lá os bonecos, né, que estão ao comando dele, ele virou um novo mestre dos brinquedos. Por isso que o filme se chama Puppet Master. E ele se injetou o seu fluido, se tornou imortal, e ao mando dele os bonecos estavam matando os paranormais, né, porque ele queria lá acertar as contas com eles e tomar posse lá dos seus planos, tomar posse de vez do hotel, né? E seguir com os seus planos aí de dominar o mundo ou fazer o que bem entender com a sua imortalidade, né? Obviamente que temos aí um final meio surpresa, onde os próprios bonecos se revoltam contra o seu mestre no fim e acabam matando ele de uma forma horrível, cortando ele todo, né? Cara, é um enredo bem simples, é um filme slasher aí dos mais simples. Não temos grandes jump scare, não temos grandes cenas de mortes com gore, não temos, né, um terror propriamente dito, aterrorizante. Mas é um filme muito cult, é um filme que se tornou cult, um filme legal de conhecer, um filme bacana, né? E um filme diferente aí dentro da temática do gênero fantástico, né? Os marionetes, os bonecos são muito bem feitos, são muito legais, eles têm designers muito legais. Isso se prossegue aí por toda a série, né? Todos os outros 10 filmes. E tem também mais um remake que saiu esse ano, em 2019, inclusive. Que eu ainda não vi, então não posso dar o meu aval aqui. Mas que tem pinta de ser uma porcaria também. Enfim, eu acho o segundo Puppet Master melhor do que o primeiro. Mas é legal conhecer o primeiro e o segundo. A partir do terceiro aí a série já dá uma guinada para outro lado, já vira mais pro lado de aventura, né? Deixa um pouco de lado o lado de terror, mas os bonecos continuam aí nessa aura cool, bem interessante, né? Inclusive tem toda uma linha de produtos baseados neles, tem vários action heroes, vários bonecos, tem comics lá nos Estados Unidos, é uma série que tem um sucesso relativamente grande por lá, né? E por tabela aqui também, né? Ele era conhecido aí, passava nas tardes da Bandeirantes, do SBT, chegaram a exibir até o sexto filme na televisão aqui aberta. Os outros, infelizmente, eu não sei porque faz muitos anos que eu não vejo televisão, mas eu acredito que filmes dessa estirpe aí não tenham mais espaço na TV aberta hoje em dia, né? Vale a pena ver, cara. Os filmes não são tão difíceis de encontrar aí pela internet. Foram lançados em VHS aqui no Brasil, em DVD, infelizmente. Creio eu, nunca vi os DVDs, eu creio que não saiu em DVD, mas você acha fácil aí pela internet para baixar, tá? Fica aí a minha dica então, Os Bonecos da Morte, Puppet Master. Ah, só mais uma ressalva. Entre esses bonecos aí, o meu preferido é o Blade, que é como se fosse o boneco principal da série aí, que tá em todos os filmes. Eu acho que é o único boneco, é ele, o Jester, né, que é o que vira a cabeça. O Pinhead, que é o grandalhão com a cabecinha pequena. Acho que são os únicos três bonecos que estão em todos os filmes da série, tá? O Blade, ele tem uma mão em forma de gancho, a outra em forma de faca, e um rosto meio de caveirinha lá. Quando ele vai matar, os olhos dele saltam duas mini lanças pra fora, assim, cara. Bem legal, bem divertido. Bonecos assassinos, sempre uma temática gostosa, divertida de assistir, né? Para os amantes de filmes B, esse aí tá um prato cheio, tá? Vejam os filmes aí. Valeu, gente. Até a próxima. E vamos lá, hein? Puppet Master.